Eu digo que a Mangueira do Amanhã é mais do que uma escola de samba, uma escola de vida, assim como todas as escolas mirins e todas as escolas de samba. Porque você vê pelo lado do carnaval de você aprender um garoto, uma menina aprender a tocar um, um repique, um tamborim, aprender a cantar, a tocar a sambar. Mas você vê que aquilo ali transforma a vida daquelas crianças de uma tal forma, porque quem sabe a realidade dentro da favela, sabe o que eu estou falando? de você ver a transformação a partir de um samba que já é um professor da vida então se você pega uma criança que por algum meio da vida tinha alguma possibilidade de mudar um pouquinho a rota para outros lados né lados perigosos enfim e não foi por causa do samba já é uma glória isso então a mangueira da manhã diariamente trabalha com isso e a estação primeira de mangueira também